Não recomendado para menores de 12 anos. Então a Isobel vai casar com Edgar. Aí. Gente, a Isobel e o Edgar vão brigar. Gente, chocado com isso aqui. Aí. A Isobel vai pegar o veneno. E vai dar. Não bebe isso, Edgar. Morreu, gente. Bom, galera, e como vocês já viram aí, né, quem acompanha o canal, quem é inscrito aqui, a gente tava fazendo uma gameplay que eu não sei se vai ficar muito boa, né, sobre o jogo Storyteller, né, que lançou no dia 23 de março, né, um jogo que eu já conhecia por conta da demonstração que lançou alguns anos atrás. E eu tava muito ansioso para esse jogo porque ele é bem diferentinho e ele é divertido também. E a gente chegou a fazer juntos, né, no vídeo anterior, que eu vou deixar aqui em cima, né, no card para vocês, o capítulo 1 e o capítulo 2. E agora eu vou continuar aqui o vídeo pra gente fazer aí mais alguns capítulos, né? Vocês viram lá, quem assistiu o vídeo anterior, viu que tem uns que são bem fáceis, mas tem outros que são, né, mais complicados. Então vamos aqui para o capítulo 3, que é Aparições. Vamos começar aqui com o primeiro título. Tudo bem. Então o primeiro é O Choque de Edgar. O Choque de Edgar. Só tem o Edgar. O Choque de Edgar. Ah, já sei, ó. Não, não sei não. Ah, sei sim. Ó, o Edgar, ele vai morrer. E aí o Edgar vai perder a memória dele enquanto fantasma. E aí o Edgar vai se ver no espelho, só que ele não vai lembrar que ele tinha morrido. E aí ele vai ficar em choque. Olha lá! Muito bem, certinho esse aqui. Vamos ver o próximo. Rejeição de cônjuge. Rejeição de cônjuge. Bom, vai ter que casar, né? Só não tem cônjuge, então isso tem que casar. Aí. Alguém tem que morrer. Ah! Só que o Edgar vai acabar casando com uma outra pessoa, no caso a Isobel. Depois disso, a Lenora magicamente ressuscitará. E aí ela vai atrás do Edgar, né? Afinal eles eram casados. Só que o Edgar vai falar: não, agora eu tô casado com a Isobel. Ok, deu certinho aqui o que a gente precisava resolver. Deixa eu ver o próximo. Cônjuges com coração partido se reencontram. Cônjuges com coração partido se reencontram. Bom, eles vão ter que casar. Pra partir o coração, tem que morrer. Vamos trocar aqui, que a Leonora já morreu, coitada. Deixa eu morrer o Edgar agora. Não morre sempre ela, tadinha. Ela tá com o coração partido. Mas aí ele vai ressuscitar.
E eles vão se encontrar de novo? Não é isso. Por quê? Porque ele não tá com o coração partido. Ah! Pera aí. O Edgar... Vem aqui a cena toda. O Edgar ressuscitou, só que quando ele foi atrás da Lenora, ele descobriu que ela estava morta. Mas aí, a Lenora também ressuscitou e eles se reencontraram. Ah, muito bem. Nossa, gente, que história trágica, mas pelo menos tem final feliz, né? Vamos ver aqui agora o próximo. Coração partido para todos. Então vai morrer gente pra caramba nesse negócio aqui. Vamos lá então. Tu. Aí. Vai morrer. Vai casar de novo. Vai morrer. Que tragédia, meu Deus. Suspeito isso, hein, Edgar? Todo mundo casa com você morre? Que coisa. Mas coração partido pra todos. Coração partido pra todos. Não, então peraí. Coração. Pera, não, aqui, ó. Ah, o coração dela não parte. Da Isobel. A Isobel só fica nervosinha. Então eu tenho que trocar aqui. Tenho que colocar a Isobel. Tenho que colocar aqui daí. O Edgar com a Leonora. Ela vai partir o coração. Partimos o coração da Leonora. Aí. Por alguma tragédia. Ou suposto assassinato. Hein, Lenora? Essa cara de inocente aí não engana não, hein? Ah, Isabel vai morrer. Aí, como a Isabel morreu, o Edgar casou com a Lenora. Só que a Isabel ressuscitou. E aí, quando a Isobel ressuscitou, o Edgar tava casado. Ah, a Isobel não fica com o coração partido. Então. Então eu tenho. Ó. Eu preciso do coração partido. Então aqui eu vou ter que trocar tudo. Vamos fazer tudo de novo, porque tem que trocar os personagens. Isso também é uma coisa que, né, acaba dificultando, porque não é todo personagem que se comporta da mesma forma. Então, ó, a Lenora e a Isobel casaram. Aí o Edgar pediu pra ficar com a Isobel. A Isobel rejeitou ele, mas aconteceu uma tragédia e a Lenora morreu. Aí, não, a Lenora tá morta. Aí a Isobel tava com o coração partido, o Edgar tava com o coração partido, eles se juntaram, casaram. Gente, tá um calor aqui. Ai. Bom. Eu tenho que partir o coração de quem agora? O Edgar já partiu, da Isobel também. Eu tenho que partir o coração da Lenora agora. Então, a Lenora ressuscita. E aí ela vai atrás da Isobel. Só que a Isobel tá com o Edgar. E aí partiu o coração da Lenora. Olha lá, tadinha dela. Tudo bem. Vamos fazer agora o capítulo 4. Olha lá. O
porão. Gente, olha isso. Veneno, tragédia, cólera, inveja. E ainda tem uns desafios adicionais aqui. Vamos lá, vamos ver o que que vai acontecer aqui agora. Gente, eles vão se matar agora, cruz credo. Olha só, vamos ver isso aqui. Lenora bebe veneno. Lenora bebe veneno? Veneno, bota Lenora. Ah, bebe aí, pô. Tá na sua cara aí o negócio, é só beber, menina. Bom, coitada, vamos lá. Aqui vai ter um casamento. Ah, vai ser uma coisa vai ser uma coisa meio romance tragédia, assim. Ó, então ela vai estar casada. Ai, com o Edgar de novo não, né? Vamos casar com outro. O Bernardo. Aí, o Bernardo vai morrer. Ó, que trágico. Cara, o Bernardo tem uma cara de lobisomem, vocês não acham? Olha só essa orelha pontuda, essa coisa aqui, essa costeleta, barba, sei lá o que que é. Ele parece um lobisomem. Bom, aí ele morreu. O coração dela ficou partido. E ela foi beber veneno. Que coisa horrível, menina. Não faz isso não. Podia casar com o Edgar. Podia ficar sozinha, aproveitar a vida. Bom, vamos lá. Agora, envenenamento duplo. Envenenamento duplo. E os dois vão ter que morrer então. Vão casar, obviamente. Ah, essa é trágica, hein? Olha só. Aí um vai morrer. Aí a pessoa que ficou vai beber veneno. Só que olha a parte trágica da história. A que tinha morrido vai voltar à vida. E aí, quando ela vê que a pessoa morreu por conta de beber veneno, né? Não tivesse bebido veneno, tava junto. Mas bebeu veneno, aí ela também foi lá e bebeu veneno. Romeu e Julieta. Romeu e Julieta? Ah, tá, por quê? Na história do Romeu e Julieta, a Julieta bebe, mas não é veneno que ela bebe, né? Ela bebe um. É a Julieta ou é o Romeu? Eu acho que é a Julieta. A Julieta bebe um troço que ela meio que dorme, eu acho, ou apaga, sei lá. Não sei muito bem a história de Romeu e Julieta. E aí, quando o Romeu chega, ele acha que a Julieta tá morta. Aí ele, né, não aguentando viver sem ela, né, ele também bebe veneno. Só que ele bebe um veneno real, né? É de verdade. Daí ele morre. E aí a Julieta acorda depois. E aí ela também, né? Eu acho até que ela bebe o veneno que tá ainda no lábio dele. É uma coisa assim, não é? Ou isso é coisa de filme? Daí eu já não sei. Mas acontece um negócio assim e daí ela acaba morrendo também. Mas, gente, um bilhete resolvia o rolê, né? Vamos lá. Isobel casa novamente. Nossa, olha, tem cenas diferentes aqui. Lutar, veneno e vinho. Vinho? Bom, a Isobel tem que casar novamente. Então a Isobel vai casar com Edgar. Aí. A Isobel e o Edgar vão brigar. Gente, chocado com isso aqui. Aí. A
A Isobel vai pegar o veneno. E vai dar. Não bebe isso, Edgar. Morreu, gente. Que horror! E ela ainda vai casar de novo. Lenora, abre teu olho, garota. Que isso? Eu não disse que a Isabel tinha cara de maníaca. Eu falei para vocês. Gente, que loucura. Eu não vi os desafios. Bom, depois a gente vê isso. Isobel comete um. Já cometeu! Já. Volta, amigo, volta no quadrinho anterior, no título anterior, que já tá feito. Como assim? Não entendi. Ah, já cometeu um crime aqui, galera. É só copiar a história, então. Vamos ver. Casa com a Isobel. Ah, agora não tem luta. Tá, não é porque você briga com a pessoa que não é crime matar ela, tá, gente? Pelo amor de Deus. Bom, mas vamos lá. Aí, a Isobel. Mas olha a cara. Olha a cara dessa criatura. Comenta aí se você conhece alguém que faz essa cara aí, psicótica, né? Alguém, ó, mas ela não pegou o veneno, claro. Por que que ela vai matar o Edgar? Ela ama o Edgar. Ah, não é o Edgar que ela vai matar agora. Ela vai descobrir que a Lenora. Ah, já sei. Aqui não é Isobel. O Edgar casou com a Lenora. Só que a Isobel, ela era apaixonada pelo Edgar. Ela ficou brava com ele. Ficou de cara. Aí o que que ela resolveu fazer? Ela foi pegar o veneno para matar a coitada da Lenora. Olha isso! Ai, olha o desafio! Mas todo mundo morre. Todo mundo morre. Todo mundo. Bom, o Edgar também não sabia e tomou o veneno. Não. Todo mundo morre. Ah, entendi. Aí, ó, como a Lenora morreu dessa forma trágica. Morreu não, né? Foi morta, né? O Edgar decidiu beber veneno. E quando o Edgar bebeu veneno, a Isobel também decidiu beber veneno. Gente, que tragédia, hein? Meu Deus. Eu acho que faltou um aqui, ó, na tragédia. Qual que era? Alguém bebe veneno duas vezes. Alguém bebe veneno duas vezes. Alguém bebe veneno duas vezes. Veneno duas vezes. Tá, então vai ter que ser a pessoa que morreu. A pessoa que morreu vai ressuscitar. Só que quando ela ressuscitar, ela vai ver que o seu amado morreu. E aí, ela vai beber veneno. Ah, mas ela não bebeu veneno uma vez. Nossa, isso é complicado, hein? A mesma pessoa.
Então aqui o Edgar bebe veneno. Mas daí ele bebeu veneno. Ele bebeu veneno. E ele ressuscita. E aí esqueceram de ressuscitar a Lenora. E bebeu veneno de novo. Ok. Bom, deu certo. Vamos lá então. Vamos pro próximo capítulo. Capítulo 5. Beleza. Maldição, mentira, competição, inclusão. Vamos ver então. O que que é? Maldição desfeita. Ah, olha, agora a gente tem coisas diferentes. A gente tem floresta, beijo, bruxa, branca e príncipe. Bom, então a branca vai estar na floresta com o príncipe. Ah, eles vão se apaixonar na floresta, ok. Aí a branca vai encontrar a bruxa, que transformou ela num sapo. Olha lá, ela virou um sapinho. Mas o príncipe vai beijar a branca. Não, o príncipe. E agora? Será que eu tenho que fazer ele e a Branca se conhecerem, ela enquanto sapo? Ah, olha lá, isso mesmo. Tá, a bruxa transformou ela em sapo. Ele, o príncipe e a Branca se encontraram, ela contou pra ele, ele se apaixonou e eles se beijaram e ela voltou a ser... ela não é princesa, né? Ela voltou a ser ela. Príncipe salva Pequenaldo. Tem um novo personagem aqui. Ele parece talvez um mago, alguma coisa assim. Vamos ver aqui então. Então, tá aqui a floresta. A bruxa vai transformar o pequeno... Ah, ele é tipo um gnomo. Vai transformar o Pequenaldo num sapo. O Pequenaldo vai contar pro príncipe a história dele. E aí o príncipe... O príncipe salva. Ele vai ter que matar a bruxa? Não, virou sapo. Todo mundo vira sapo. Bom... vai dar um beijo no Pequenaldo, então. Não. Pô, ajuda ele aí. Um beijinho só. Aí se a bruxa transformar ele. Não dá? Gente, vai, se ajuda aí. Não dá pra quebrar o feitiço ao mesmo tempo? Aê! Mas não era o que era pra fazer. Mas eu consegui uma conquista, que é sapos se beijam. Aí o príncipe e a branca vão, a branca vai contar pra ele. Só que na hora do beijo, quem vai aparecer é o pequenado. Ah, muito bom! Pequenaldo esperto, hein? Muito bem! Esse foi muito legal. Bruxa se torna a favorita do espelho. Olha lá. Vamos ver então. Então... vai ter o espelho.
pega a bruxa. Fala que não, que a branca que é mais bonita que ela. Aí a bruxa vai no caldeirão. Olha lá. E ela vai até a branca. Transformou a branca em sapo. E aí agora vai perguntar pro espelho se quem que é mais bonita. Ele ainda ama mais o sapo? Ah, calma. Ela ficou. A gente tem que mudar aqui. Caldeirão de novo. Ah, ela volta a ser, né, essa forma mais jovem. Aí ela pergunta pro. Ah, aí o espelho fala que ela que é a mais bonita. Ok. Praticamente a história da Bela, da Branca de Neve, só que sem esse final, né? Final alternativo da história da Branca de Neve. O espelho elogia todos. Maravilina, Sapilson, Raivilson. Gente. O espelho elogia todos. Não, porque ele acha. E se ele não conhecer esse aqui ainda? Não tem jeito, ele ainda prefere Maravilina. Então vamos lá. Ele gosta do Maravilina. Só que Maravilina vai ser empurrado pelo sapo. Não, não deu certo. Tá, então o espelho vai recusar o Raivilson. O Raivilson vai ficar com raiva e vai empurrar o Maravilina. Aí o Raivilson vai perguntar se ele é mais bonito. Aí o espelho vai dizer que é. Aí o sapo vai perguntar se ele é mais bonito. Não, tem alguma coisa aqui que eu tô perdendo. Só que na verdade tem que ser o sapo. O sapo não empurra ninguém. O sapo é bonzinho, viu? Não tem ruindade no coração do sapinho. Aí, ó, tá. Não, ele prefere o Raivilson. Você não quer preferir o sapo? Não, tá bom. Bom, aí Wilson. O sapo não vai empurrar ele. O sapo é muito bonzinho. Ele elogia todos. Tomou um susto, gente. Esse tá difícil. Ai, Wilson, sabe, não faz diferença. Já sei. O Raivilson tá aqui, o fantasma do Maravilina vai aparecer. Aí o espelho não vai ter escolha senão amar o sapinho. Porque o sapinho é o único ser bom e puro de toda essa história, né? Que não matou ninguém no final. Profundo, hein? Muito bem, acabamos aí. O capítulo 5, esse capítulo 5 não tem desafios adicionais, né? Muito bem. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal,
se inscreve para você continuar acompanhando, né, a gameplay aqui do Storyteller, né? Também deixa o seu like para saber se você está gostando, se vocês querem que eu continue, né? De repente a gente vai até o final aqui do livro do Storyteller. E comenta aí, até agora, qual o seu personagem favorito de Storyteller? A gente já viu aí vários personagens diferentes, alguns bem carismáticos, né? Até agora o meu favorito é o Sapilson, né? O único ser puro e bondoso nesse jogo que não fez coisas más para ninguém até agora. E olha só o que nos aguarda aí no capítulo 6. Então o tema vai ser a mansão, né? O tema do nosso capítulo. E a gente vai ter então assassinato, arma, digitais e inocência. Então já fica aí, né? Um spoiler do que a gente vai ver no próximo capítulo aqui do Storyteller. Gente, muito obrigado por você que ficou até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!